Olá, eu sou a Fernanda, diretora comercial da Madel, e hoje eu estou aqui para lhe apresentar uma obra linda do interior de São Paulo. O nosso cliente optou pelo Deck Pay Standard para compor a sua piscina. Acompanhe esse vídeo e veja como foi o nosso processo. O processo de instalação do deck começa com a delimitação do espaço onde ele será instalado e o preparo do terreno, caso necessário. Serviço esse que deverá ser realizado pelo cliente. Após esse preparo, começa a instalação das vigas ou caibros, realizando os devidos ajustes de nível. Quando chegamos para filmar a obra, tudo isso já estava prontinho. E aí sim, as réguas do deck começaram a ser instaladas. Depois da medição das réguas, que é feita uma a uma, nosso instalador faz cortes finais para que elas fiquem alinhadas nas extremidades e estão prontas para serem fixadas. Para essa instalação, são necessários pregos, em vez de cola, como estamos acostumados com pisos de madeira, como o piso pronto, por exemplo. Os pregos ad hoc servem para prender essas réguas, e entre elas, para deixar uma pequena abertura e ter espaço para a água escorrer, evitando possíveis poços de água devido à chuva ou piscina. Pronto! Agora é só seguir com a aplicação do verniz para proteção da superfície e o deck fica assim. Lindo, né? A obra que já era linda ficou muito mais aconchegante com o nosso deck. E para você que quer ver mais obras, continue acompanhando as nossas redes sociais. E se você quer um deck e deixar a sua casa tão linda quanto essa obra que eu acabei de mostrar, fale com um dos nossos consultores.